Salve família, tá tudo bem com vocês? Sejam todos muito bem-vindos ao Tira News, o seu jornal sobre o mundo de Guild Wars 2 E vamos dar uma conferida aí quais que são as notícias da semana Não se esqueçam de deixar aquele like aí no vídeo pra dar, dar aquela fortalecida na firma E também a inscrição no canal para ajudar no crescimento E sem mais enrolações, vamos passar aqui para as telas da notícias São poucas notícias... É, nessa semana, mas aí o vídeo vai ser um pouco mais rápido, vai ficar melhor para vocês aí também, que é mais rápido de assistir, né? Então vamos lá, galera. Primeira notícia aí da semana é que começou aqui o festival de Halloween no Guild Wars 2, o festival de Halloween 2021, que é o Shadow of the Mad King. Esse aqui é o nome do festival de Halloween sempre que acontece no jogo. E por que, que isso aí é legal, galera? Porque o festival de Halloween eu acho que é. Se não for o mais legal, tá entre os mais legais aí, entre todos os eventos que tem no jogo, porque ele é um evento, a, além de ser divertido de se fazer, ele também permite várias. É, ele dá várias recompensas, né? Além de ele dar recompensas é, de bastante skins que tem no jogo, ele também tem um labirinto lá que permite que a gente farme é, cerca de 10 a 15 gold por hora de uma forma bem casual, lá ficar dentro de um labirinto lá matando os bichinhos. A gente consegue farmar uns 15 gold por hora tranquilamente. É, nesse evento aí, e aí pra galera que gosta aí de farmar um Gold, tá precisando formar um Gold aí pra comprar uma Live Season, pra comprar um Sky Scale, alguma coisa assim, uma montaria, fazer uma lendária tal, pode aproveitar esse evento aí pra estar tá dando essa farmada no Gold, que é o evento de Halloween 2021. Uh, nesse ano a gente tem algumas skins novas que colocaram aqui por exemplo essa ombreira que tá aparecendo aqui nessa foto essa espada aqui também são algumas skins que dá para conseguir aí esse ano da, das novas que são desse ano né as dos anos anteriores como é de costume em todo o evento aqui do jogo não conseguiu pegar no ano anterior dá para comprar nesse ano agora as dos anos anteriores né? é caro mas dá para adquirir também as skins passadas que a gente não por acaso não conseguiu adquirir né E aí paralelo com esse evento de Halloween que está rolando também tá rolando um outro evento dentro do do evento que é esse Halloween Bônus Bash esse Halloween Bônus Bash o que, que é galera é, ele é um bônus dentro do evento de Halloween, que tá rolando aqui um bônus de experiência, vamos dar uma olhada aqui nessa página, que tá rolando um bônus de experiência de 50% no jogo, 30% no Magic Fight 30% de reward track de PVP e de World versus World até terça-feira, galera. O evento começou na terça-feira dia 5 dessa semana agora e aí até na terça-feira dia 12 de outubro aqui tá rolando esse bônus com esses bônus de experiência aqui, que é o evento dentro do evento, né? E além disso daí também, o jogo tá nos presenteando com uma arma exótica que é uma arma exótica um pouco diferente. Que eu não tinha visto isso no jogo ainda. Eu acho que não teve antes ainda. Que o jogo nos dá uma arma exótica que a gente pode escolher. Que essa arma ela vai ter os, os status, de, a força de uma arma exótica. Só que ela vai é, ter o um status adaptável de acordo com o level do nosso personagem. Se a gente colocar essa arma exótica num personagem nosso level 10, por exemplo, ela vai ter um status adequado para pro level 10. Se a gente for upando esse personagem, a arma vai ficando mais forte junto com o personagem até o level 78 se eu não me engano a arma vai ficando um pouco mais forte e aí como é que a gente faz para adquirir essa arma e quais que são as regras galera a gente só consegue adquirir uma arma dessa por conta então a gente vai ter que ver a gente vai ter que escolher bem qual, qual arma que a gente vai querer né porque é uma só por conta não é por personagem é uma pela conta inteira e aí como é que funciona vai ter um npc em cada uma das áreas iniciais do jogo que a gente vai falar com esse NPC e ele vai dar um baúzinho pra gente. E dentro desse baúzinho a gente vai escolher a arma. Só que vocês têm que prestar atenção numa coisa: que é o seguinte, o baú que o NPC vai dar pra gente com a arma pra gente pegar, ele é de acordo com a classe do nosso personagem. Então, se eu for lá com o meu ranger, por exemplo, eu vou ganhar esse baú de ranger aqui, ó. E aí ele só vai ter as armas que o ranger pode usar. Então deixa eu abrir aqui, por exemplo, e só a. a e não é. Levando em consideração as especializações de Elite, tá? É só as armas do Core Ranger Então a caixa do Ranger, por exemplo Só tem Axe, Great Sword, Longbow, Shortbow e Sword Essa aqui é as armas que vai vir na caixa, na caixa do Ranger Se eu quiser um Step, se eu quiser alguma outra coisa aqui Não vai ter na caixa do Ranger Eu tenho que ver qual que é a classe que eu tenho que ir lá falar com o NPC para ganhar essa arma se eu, se eu for lá com o meu Guardian, por exemplo Eu vou ganhar aqui a caixa do Guardian Na caixa do Guardian vai vir quais armas? Deixa eu abrir aqui pra gente ver na caixa do Guardian vai vir Great Sword, Hammer, Mace, Cetro, Staff e Sword. Então vocês têm que ver qual que é a arma que vocês vão querer pegar dessa daí, dessa arma de brinde exótica com esse level adaptável aí. Vocês vão decidir qual é a arma que vocês vão querer pegar, ver qual é a classe que tem ela no Core Game. Não pode levar em consideração as especializações de Elite. Aí vocês criam um personagem lá, ou vão com algum que vocês já tem nesses NPCs na área inicial. Falem lá com o NPC. E aí vocês vão estar tá ganhando essa caixa pra poder estar. Tá, é... Ganhando essa arma. O NPC, galera, eu vou mostrar para vocês aqui onde é que fica em Queensdale, mas ele tem um NPC desse aí em cada uma das áreas iniciais do jogo, das cinco áreas iniciais, né? As cinco cidades iniciais cada uma de uma raça. Então aqui, ó, tá Queensdale lá atrás de plano de fundo, se a gente olhar aqui no mapa. Eu tô bem aqui embaixo de Divinity's Reach, né? Eu falei errado, eu falei tá Queensdale lá de de fundo, mas não é Divinity Street, tá? A cidade aqui. Então, logo aqui embaixo da cidade, nesse waypointzinho aqui é onde todos os humanos começam e esse waypoint aqui vai estar tá liberado pro mapa de todo mundo, mesmo se a pessoa começar aqui nascer com com char, com é, com nórdico, com qualquer coisa, vai é, nascer, é, vai estar disponível esse waypoint aqui. Vocês podem teleportar pra cá e logo um pouquinho aqui pra esquerda, na entrada dessa ponte, vai estar esse NPC aqui. É só vocês falarem com ele até terça-feira. Depois de terça-feira não, não dá mais, então é importante vocês resgatarem isso aí é, antes de terça-feira. né Vocês falam aqui com ele, ele vai dar o baú ali, seguindo aquela regra que eu acabei de explicar. Né? Vai ter as armas apenas do core de cada uma da, da classe que vocês vierem falar aqui. Então, é, venham com o boneco certo para acabar não pegando a arma errada, né? Então, tá aqui explicado onde é que pega. E aí, galera, qual que é a skin que vem nessa arma, né? Então, a skin que vai vir nessa arma exótica aí é uma dessas coleção aqui, Dreambound Weapons. É uma skin dessas daqui que eu separei aqui para vocês darem uma olhada. Então, vamos passar uma por uma aqui rapidamente. Tá aqui o Axe, a Adaga, a Great Sword. Ela tem uma temática aqui meio que parece uma pedra de Jade, né? Com... Com uns negócios assim, meio bronze junto. Tá aqui a tocha ou pistola, né? Rifle. Isso aqui deve ser a Mace. Isso aqui deve ser o Shortbow, Staff, Espada. E é isso aí, galera. Tá aí são essas armas aqui que tem pra escolher. São quantas? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. São 12 armas aparentemente aqui pra escolher. Vocês podem escolher uma skin dessa daí. Ela, talvez vocês não achem tão bonita assim essa skin. Talvez achem que não vale a pena. Mas acontece o que, galera? Se vocês forem comprar essas é, na verdade a, o nome da coleção é daydreams se vocês forem comprar essas skins Dredin, se, de, daydreams dreamers daydreamers separadas elas têm esse preço aqui galera elas, elas variam de 27 até 50 gold, então se vocês quiserem liberar uma skin de 50 gold aí na faixa para conta de vocês caso vocês não tenham ainda por exemplo a great sword longbow aqui tudo que é 48 50 gold vocês podem ir lá de repente vocês não vão precisar da arma mas podem pegar aqui a great sword que é a mais caro ou long bowl pra para aumentar o valor da conta de vocês não deixem de pegar é só até terça-feira galera passou terça-feira não dá, vai dar mais para pegar isso daí não vai até o final do evento do Halloween o evento do Halloween ele vai ser 35 dias então ele vai até eu acho que dia ah, não lembro vamos ver se eu acho aqui não vou lembrar agora mas são 35 dias de evento Vai até aí, final, vai passar de, de outubro, né? Vai até mais ou menos o comecinho ali de novembro o evento, então tem bastante tempo. E aí tem as atividades do evento pra vocês fazerem aqui, que é o labirinto ali onde dá pra formar uns 15 gold por hora. Tem uh, o jump puzzle lá da Torre do Relógio, que é um dos piores jump puzzles que tem aí no jogo para fazer. É terrível, mas dá umas recompensas lá também. Tem dungeons para fazer nesse evento, tem pistas de corrida lá, tem um, só uma instância lá que é só com várias pistas de corrida para fazer. Uh, tem outros minigames. Para fazer, tem o, o Mad King Say, que é uma uh, um evento que acontece lá em Lions Art, que é tipo o um mestre mandou que a gente tem que obedecer o que o Mad King tá falando, e aí todos. As atividades que tem para fazer nesse evento e todas as recompensas que tem para pegar lá também, seja de skin, seja de gold e tal, como é que farma no labirinto, todas essas coisas aí, eu vou estar tá fazendo um vídeo agora, vou gravar no domingo, aí eu vou ver se eu consigo lançar no domingo mesmo, ou então no começo da semana, da próxima semana aí ou na segunda, segunda ou terça-feira, vou estar tá fazendo um vídeo aí explicando em detalhes todas as coisas que tem para fazer aí nesse evento, aí vai ser um vídeo longo, né, aulão, ao aulão do evento. E aí, caso vocês tenham dúvida de como é que se farma no evento aí as coisas, não deixem de conferir esse vídeo Vídeo que eu vou lançar aí depois, né? Mas saibam que já tá rolando o evento. É só chegar em Lions e vocês vão ver que o evento tá rolando, né? Porque a cidade tá toda decorada aí por Halloween, tá bonitona. Então, galera, além do evento do Halloween aqui, que é o começou nessa terça-feira. Outra coisa importante também que saiu essa semana é o seguinte: eles lançaram aqui um trailer. Uma notícia com um trailer mostrando aqui a primeira área inicial que a gente vai explorar no End of Dragons, né? End of Dragons é a próxima expansão que vai ser lançada em fevereiro do ano que vem, fevereiro de 2022. E aí, eles estão mostrando aos poucos aí os conteúdos, né? As especializações de Elite, os recursos que vai ter. E aí, agora eles fizeram um vídeo aqui, um trailer, para mostrar essa Xingji Island. Island... Essa daí, a ilha do aí, né, que é a inicial onde a gente vai começar, e aí eu vou assistir aqui o trailer aqui com vocês na íntegra, né, só um teaser, rapidão, não dá nem um minuto, e aí depois eu comento um pouco aqui a respeito do que eu achei aqui da, da parada. Então vamos dar uma olhada aqui, e eu já comento com vocês. Espero que esteja saindo som. Então é isso aí, galera. Esse foi o teaser aqui da sobre a área inicial aí que a gente vai começar no End of the Dragons. Todo mundo já sabe aí que o End of the Dragons vai acontecer no continente de Canta. Que esse continente de Canta tem todo o matemático oriental, né? Então todas as construções ali, como a gente pode observar. Então deixa eu ir adiantando aqui, são mais ou menos nessa temática aqui, meio parecida com chinesa, japonesa e tal, meio é, oriental, né? Tem o lance dos barcos aqui que vai ter, que a gente já tá cansado de saber também, tem o lance da pesca, que já foi falado várias vezes. Aí uma coisa que eu achei curiosa aqui, galera, é que apareceu... Pelo menos umas quatro ou cinco vezes aqui nesse teaser apareceram Tengus, né? Tengus são essas raças de Homem-Pássaros aqui, que o meu sonho é, em relação ao Guild Wars 2 é poder jogar com essa raça aqui, ela se tornar uma raça jogável. Até agora eles não, não deixaram claro, né, que, que vai ter isso ou não, provavelmente não vai ter, mas não custa sonhar, né? Já aparece várias vezes os Tengos aqui. Pelo menos se não rolar o Tengu jogável como classe pra gente criar e personalizar, pelo menos eles poderiam... É, botar um NPC lá com uns tônicos para vender de transformação em Tengo, né? Botar. É, fazer uns uns quatro, três, quatro modelos de Tango lá, tipo esses dois e mais uns outros dois lá, e a gente poder comprar os tônicos para se transformar neles, né, e aí seria interessante porque a gente poderia pelo menos fazer uma fractal, fazer um open world ali, interagir com os outros players transformados em Tango, mesmo não sendo é, a nossa classe, a nossa raça principal, né, seria legal ter esses tônicos, tomara que, teja, que tenha, porque eu acho que classe jogável vai ser difícil, né. Então aqui mostra várias construções, tem toda uma temática aqui também de artes marciais, né, que é, aparece bastante aqui nesse trailer e basicamente é isso só para mostrar aqui como é que vai ser essa área inicial né dá para ver que ela tem bastante partes de cidade eu acho que não vai ter tipo uma cidade concentrada igual é das outras expansões assim que nem tem Crystal Desert eu tenho as cidades principais é, do dos mapas core e não acho acredito que não vai ser assim vai ser, aparentemente vai ser mais um mapa um pouco mais misturado assim vão ter várias cidades em várias partes a gente vai Percorrer elas fazendo várias coisas, a impressão que dá é essa. Tomara que seja assim, pra fugir um pouco do padrão, né? E aí, galera, é, além de eles montarem, é, mostrarem esse teaser aqui nessa semana, hoje também, na sexta-feira, dia 8 do 10, aqui, eles fizeram uma live mostrando um pouco aqui em mais detalhes é, o que que como é que tá ó, o processo aqui de criação dessa parte eles mostraram fazendo alguns eventos lá e deram algumas informações importantíssimas que eu vou estar tá passando aqui para vocês agora só que antes eu vou falar é... Esse, tanto esse trailer aqui, quanto a live, que é essa aqui, a live do Twitch que eles fizeram, eu vou deixar os links desse, desse teaser e da live aqui na descrição do vídeo, caso vocês queiram conferir na íntegra essa live aqui ou rever o, o teaser ali, vocês podem clicar na descrição do vídeo aqui que vai estar tá tudo linkado lá para vocês é, poderem conferir na íntegra, pausar, ver com tranquilidade, com calma, né? E é isso aí. Então, galera, aqui a gente tem uma live que é de quanto? Uma live de uma hora que eles fizeram hoje de tarde, mostrando aqui como é que vai funcionar. Uh, mais ou menos esse mapa, né? Daí vocês podem conferir lá na íntegra. Eu não vou ficar mostrando muita coisa aqui pro vídeo não ficar tão enorme. Mas teve duas coisas que eles revelaram nessa live aqui que são importantíssimas, bem legais e importantíssimas, principalmente para quem estiver começando, quem for player novo, que começar a jogar a partir do End of Dragon. A primeira coisa que eles revelaram que é importantíssima é que todos os jogadores que comprarem a End of Dragons. E a partir do momento que colocarem o pé ali em Xing G, ali aquela ilha inicial, a partir do momento que eles entrarem na expansão é, End of Dragons, automaticamente eles já vão liberar o glider na conta deles. Então, galera. É, isso é muito bom para os jogadores novos, né? O glider ele vai virar meio que uma mecânica uh, intrínseca do jogo, né? É, a gente não vai precisar mais, por exemplo, imaginem assim, um player ele só comprou o End of Dragons, ele não tem o Heart of Thorns, nem o, o Patch of Fire, né? que são as duas primeiras expansões. E aí, aqui nesse mapa do, do End of Dragons, eles vão colocar algumas mecânicas onde o Glider vai ser necessário para poder acessar alguns outros lugares. né? Então, como é, ex existirão players que vão comprar só a última expansão, não vão comprar a anterior. Então, para isso aí, eles vão fazer essa bondade aí para os jogadores novos né? e vão colocar o Glider como mecânica base do jogo, tendo o End of Dragons comprado, vocês já vão automaticamente ganhar o Glider. Aí eu imagino que esse Glider que vai ser liberado, né? Eles não deram mais detalhes em relação a isso, mas eu imagino que esse glider que vai ser liberado vai ser um glider bem básico, vai ser um glider só com a aquela primeiro poderzinho de voo ali dele e é, não vai ter provavelmente liberado masters de melhorar o glider na End of Dragons, né? Por exemplo, os, os masters do End of Dragon, eles já falaram que um vai ser do da tartaruga lá da montaria, outro vai ser da pesca, outro vai ser da dos barcos, né? Então tem duas linhas de master que eles não revelaram. Ainda, mas eu acredito que nenhuma dessas duas vai ser em relação a glider, né? A gente vai liberar o glider básico aqui quando entrar e. Uh... Uh, a gente vai também uh, para poder upar o glider, daí a gente vai ter que adquirir a Heart of Thorns, caso não tenha aí fazer todo o conteúdo lá da primeira expansão que é a Heart of Thorns, para poder estar tá ganhando as, as, os pontos de mastery do Heart of Thorns, para poder estar tá evoluindo esse glider aí, para liberar o glider infinito, a habilidade de acelerar com o glider o glider invisível, todas essas coisas aí, a gente vai precisar da expansão anterior ainda né? então, legal liberar o glider mas ainda a outra expansão é necessária para uh, melhorá-lo além disso daí, eles também anunciaram aqui outra coisa muito legal também muito top que é uh, os jogadores que adquirirem End of Dragons não vão ganhar automaticamente isso igual Glider né mas eles terão a possibilidade de adquirir para conta deles as duas primeiras montarias do jogo básicas, que é o Raptor e o Coelho, né? Então, não deram mais detalhes em relação a isso aí também, mas provavelmente vai, vai ter alguma quest aqui, alguma coisa que a gente vai precisar fazer. Que os jogadores que não tenham o Patch of Fire comprado vão. e tenham o End of Dragons comprado, né? Só o End of Dragons sem o pet of Fire, vão poder adquirir as duas montarias básicas do jogo aí, que é o Raptor e o Coelho. Imagino que as masters dessas montarias, é, vai ser o mesmo caso aí. É... Das Masters do. Uh, do Glider, né? Isso é uma suposição, eles não Eles não confirmaram nada a respeito disso aí ainda. Mas eu imagino que vai ser assim. É. Imagino que a gente vai liberar o Raptor ali com a corrida básica dele e o pulo básico dele sem ser tão longo. E o coelho também a gente vai liberar o coelho básico sem o pulo grandão. E aí, depois, se a gente quiser upar isso aí, a gente vai ter que adquirir o Patch of Fire, fazer todo o conteúdo lá do Patch of Fire, liberar os Master Points lá, fazer os, os tracks de Mastery, aplicar os pontos, e aí que a gente vai melhorar as nossas é, montarias. Então, a princípio a informação é essa daí, muito legal. Jogadores que adquirirem End of Dragons vão ganhar Glider, Coelho e Raptor aí. Sem precisar estar tá adquirindo outra expansão Isso aí já vai ser bem legal, já vai ser um adianto Pra galera, né? Além disso daí é, essa Nessa live aqui eles mostraram é, Alguns eventos sendo feitos Eu não vou estar tá mostrando aqui para vocês que é, que é até meio spoiler, assim, mostrando O que, que, que aconteceu, se vocês quiserem Acessem o link aqui e vejam lá na, O vídeo da íntegra, né? Mas teve um negócio Muito legal que eles mostraram aqui, que vai ser o seguinte Na End of Dragons, aqui nos mapas Do End of Dragons, vai ter Um sistema de montaria táxi para a gente se locomover entre um um local e outro. Não foi falado aqui ainda como é que vai funcionar o esquema de waypoint desse jogo. É, desses mapas. Não sei se vai ser os waypoints tradicionais. Não vai ser. Porque é, é tecnologia azura, né? Não tem muito a ver com isso aqui. Ou não sei se eles vão inventar alguma outra coisa. Ou se vai ser só esse, esse sistema de táxi de montarias. Não, não sabemos ainda. Mas muito legal esse sistema de montaria táxi aqui. Porque se a gente quiser locomover rapidamente de um lugar para o outro. A gente chega nesses NPCs aqui, deixa eu aumentar a tela. A gente chega nesses NPCs aqui, que tem o ícone aqui do Raptor, a gente fala aqui com o NPC, escolhe para qual lugar que a gente quer ir, e aí o nosso boneco vai Montar automaticamente num Raptor aqui e o Raptor automaticamente vai sair correndo e vai até o local que a gente definiu, né? Então, para se movimentar entre uma cidade e outra, mais ou menos parecido com o sistema de montarias aí que tem no WoW, né? que a gente voava de grifo entre uma cidade e outra, vai ter esse sistema de montaria aqui no Guild Wars 2 agora. O diferencial é que, se a gente quiser interromper essa corrida automática aqui do, do Raptor e usar o Raptor é, como montaria de aluguel, a gente usa essa skill. 5 que está com esse ícone temporário aqui embaixo por enquanto, a gente aperta ali no 5 e aí a gente consegue andar com o Raptor aqui é, normalmente do jeito que a gente quiser. Isso, a gente só não pode desmontar nele a partir do, pelo que eu entendi, a partir do momento que a gente desmonta dele, a gente é, perde o Raptor, aí tem que ir lá no NPC e alugar de novo, né, então esse aí é um novo sistema de locomoção que vai ter dentro do jogo, galera que é corrida com é, táxi, com esses Raptors aí não sabemos se vai ter com outras montarias, de repente um Scale, um Grifo, alguma coisa assim mas vai ter com o Raptor, talvez com o Roller Beetle também, não sei mas vai ter esse sistema aí, então por esse, por esse vídeo é isso, galera, essas são as notícias relevantes aí da semana, espero que vocês Tenham gostado, espero que tenha ficado tudo muito claro e agradeço a todos que assistiram aí até o final. A a atenção de vocês uh, se vocês ficaram com alguma dúvida tem alguma crítica, sugestão ou elogio deixem um comentário aqui embaixo eu respondo todos os comentários de todo mundo que comenta aqui, desde que não seja comentário spam, babaca, coisa assim tá mandando uma mensagem legal aí a respeito do jogo eu respondo todo mundo é, não se esqueçam também de deixar o like aí no vídeo se gostaram uh, do que viram aqui né, do, do nosso quadro de notícias e também se inscrevam no canal aí caso não sejam inscritos ainda e gostaram do vídeo considerem se inscrever, porque isso aí pra vocês não custa Nada, mas me ajuda muito. Eu tô quase chegando em 5 mil inscritos, galera. Eu tô com 4.950 e alguma coisa. Quando eu chegar nos 5 mil inscritos, aí eu vou me inscrever lá no programa de parceiros da Arena e Vou ver se consigo virar parceiro oficial da Arena net Então me ajudem aí a chegar nesses 5 mil inscritos. É, por esse vídeo é isso, família. Espero que vocês tenham gostado. A gente se vê na próxima. Valeu, falou, fui e paz.